Gente, tudo bem? Eu já estou aqui assim com essa make tão de benininha, não é mesmo? Toda coisadinha assim pra gente testar um batom aqui com vocês, que é Eudora Glam Microplastia. Faz um tempo já, né, que ele foi lançado. Eu tenho consciência disso. Mas eu quis trazer ele mesmo assim porque eu gostei muito da ideia do batom e eu gostei muito dessa cor, tá? A cor que eu escolhi é o Scarlet Absoluto e ele vai ficar bem benininha com essa maquiagem, certo? Vamos lá? Então ele vem nessa embalagem branca, linda, maravilhosa. Depois eu vou ler pra vocês os efeitos, todos os claims da marca em cima do batom. A embalagem, morram comigo. É essa coisa mais linda desse mundo inteiro. Ele é linda, né? Essa embalagem. Eu morri. E aí você abre assim. Eu bati ali, acabei de bater meu batom, mas enfim. Olha esse laranjão, assim, bem vivo. E ele é chique, é podre de chique. Eu acho muito chique batons que são assim, sabe? Vocês entendem assim o que eu quero dizer? Não sei se vocês entendem. Mas assim, eu amo nessa embalagem assim. E vamos aplicar, né? Que não estamos aqui para brincar, né? Estamos aqui para aplicar o batom. Vamos lá. Que cheirosa. Meio grudento. Vamos pegar uma haste flexível. Eita, que eu sujei. Eu tô assim, um desastre. Eudora Glam Microplastia Batom Stick Matte. 60 horas de hiperidratação. Ninguém vai ficar com o batom, né? 60 horas com o batom na boca. 8 vezes ácido hialurônico e 14 horas longa duração. Então, ele mantém 60 horas. Ah, tá. Ele mantém 60 horas de hidratação na boca e 14 horas de duração nos lábios. Então, teoricamente, não é para ele sair quando a gente come, né? Vamos ver se fala alguma coisa aqui de o que mais fala e modo de uso. Vamos lá. Eudora Glam Microplastia, batom com efeito plástico labial. Preenchimento profundo, hiperidratação e micropigmentação em um passo. Promove o rejuvenescimento labial, estimula a produção de colágeno e elastina, além de hidratar e micropigmentar os lábios. Eudora Glam Microplastia, o tratamento completo para os seus lábios. 28% mais colágeno e elastina, 60 horas de hiperidratação e hialurônico, e 14 horas de duração. Resultado comprovado a partir de 15, de 14 dias. Modo de uso: aplique o batom diretamente nos lábios ou, se preferir, com o pincel até chegar no acabamento desejado. Reaplique sempre que quiser. Orientações: não aplique na pele irritada ou lesionada. Descontinue o uso em caso de sensibilização. Conserve o produto bem fechado e longe da luz e do calor excessivo. Mantenha fora do alcance de crianças. Dermatologicamente testado. Não falou grandes coisas. Só falou que o batom tem uma duração de 14 horas, a 60 horas de hidratação, 8 vezes de ácido hialurônico e que ele faz a micropigmentação nos lábios, né? Preenchimento labial e hiperidratação e pigmentação. Tô sentindo alguma coisa, sabe assim? Não, não chega a ser uma ardência, mas tô sentindo alguma coisa de fato nos lábios. Não é desconfortável, mas também não é agradável, né? Você tá sentindo ali um negócio. É, eu gostei do batom, eu gostei da cor, eu amei a embalagem. O que eu não gostei? A aplicação. Cara, ele é duro! Ele é duro! Ele não é um batom assim que você faz, que desliza gostoso. Ele meio que emperra assim, sabe? Ele até é bem pigmentado, com uma passada só já vem a cor e tal, mas eu não gostei. Tanto do formato, que inclusive, embora eu ache lindo, não é prático de aplicar. Tipo, você não tem mais dificuldade de desenhar os lábios em si com esse formato assim. Então, não gostei muito do formato. E não gostei muito dessa textura ser tão rígida, sabe assim? Mas não sei se são todas as cores, não sei. Faz um tempo que eu comprei que ele tá aqui. Tinha aberto só pra ver a cor, tá? E pra ver a embalagem, então, que eu tava muito curiosa. Mas não tinha usado e tudo mais, né? Qual é a primeira impressão, tá? Eu fiquei bem impressionada com a embalagem, realmente eu gostei muito da embalagem, gostei muito do formato do batom, mas não achei prático de aplicar e não gostei muito da textura dele. Achei muito rígida, tá? Não tô vendo ele aumentar o meu lábio, tipo, essa coisa que ele fala de
preenchimento profundo. Ah, preenchimento profundo não é aumentar. Preenchimento profundo é te diminuir essas linhas, tá? Que a gente tem nos lábios, tá vendo? Ele fala que ele preenche conforme o uso, né? Não vou usar 14 dias seguidos pra descobrir. Mas se você estiver procurando um batom que faça isso, ou talvez você queira esse efeito, talvez valha a pena você testar. Não é um batom muito barato, mas também não é um batom que é uma fortuna, não é um batom absurdamente caro, assim. Dá pra comprar pra testar se você achar que pode ser interessante, tá? Não vou ter como dizer se ele faz a microplastia, né? E essa questão do preenchimento labial e tudo mais, e nem da micropigmentação. O que eu posso dizer é que a cor é bonita, e ele fica bonito na boca, tá vendo, ó? Ele fica bonito, mas eu não gostei da textura, tá? A embalagem é linda, o produto em si é bonito e tudo mais, mas tem esse problema da aplicação que eu falei, tá? Compraria de novo? Não. Não, não compraria de novo, porque mesmo tendo a embalagem bonita e tal, até o batom deslizar gostoso, você ter uma experiência boa de primeiro uso, pra mim, é mais importante do que as outras coisas, do que a embalagem, do que a cor, enfim, sabe? A boa experiência com o produto, que ele deslizar, ser gostosinho de passar e tudo mais, e fácil de arrumar e tudo isso, é mais importante pra mim do que a cara do produto em si, né? Essas coisas, vocês entenderam. Mas eu gostei, tá? Eu indico se você quiser um produto que tem essa proposta, quiser testar pra ver se essa proposta acontece mesmo. Aí nesse sentido indico, mas se não for isso, aí realmente não vejo muito sentido, tá? Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixa de curtir, comentar, compartilhar, se inscreve por aqui. Me segue lá no Insta, sou de makeup com dois As por lá também. Tô no TikTok também, sou eu.demakeup com dois As também, tá? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixa de curtir, comentar, compartilhar, tá? Um grande beijo, até o próximo vídeo. Fui. Esqueci de falar. Ele tem gosto, tá? Fica aquele gosto de perfume na boca. O cheiro muito forte, perfume muito forte, você sente, tá? Fica sentindo o gosto. Queria trazer esse adendo aí pra vocês, vocês veem se isso é bom pra vocês ou não, enfim, mas queria falar isso, tá? Agora sim, eu me vou. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Fui, tchau.